Fala aí, cofeiros! Aqui quem fala é o Omega Red e hoje eu vou trazer para vocês mais um vídeo aqui de coffee, beleza? Então vamos lá, o que eu vou trazer para vocês aqui é um vídeo rapidinho, é só uma modificação que eu fiz aqui no meu time, que eu achei interessante, queria mostrar para vocês aí. Lembrando que se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, né, dê seu joinha e se inscreva no canal da galera que está na descrição do vídeo aí também, do Igor Falcão, do Leon Vic, do São Ramones, beleza? A galera tá toda aí na descrição do vídeo. Então vamos lá. O que que eu percebi, cara? À medida que o jogo vai ficando mais difícil, os personagens vão tendo mais HP e tudo, são poucos os personagens que sobram até o final da luta. E esses personagens que sobram é que fazem a diferença, tá? Então, compensa muito mais você deixar dois ou três personagens extremamente fortes, pelo menos na minha opinião, tá? Do que você deixar o seu time totalmente equilibrado, igual eu fazia antes. Por quê? Porque tem personagem que se destaca em relação ao outro, isso é inegável. Como é o caso, por exemplo, do Ômega Rugal, por ser API 15, e do Terry, por ser o capitão aí dos Tigers, no caso do meu time, né? Cada time aí, no seu time, você vai saber quem que é o seu personagem mais forte e quem é que dura mais tempo na partida. E aí eu vou estar mostrando pra vocês aqui algumas lutas, que agora eu tô em top 3 aqui na arena. E eu sempre perdia pra esse carinha aqui, o Reis, sacou? Inclusive meu power caiu aqui, eu tava com 1 milhão e 11, só que eu mudei aqui umas esotéricas de lugar. Eu passei esotérica da Mai pra Kula e meu power caiu, perdi 11 mil de power, cara. Só que agora já era, não tem como desfazer mais não, porque eu vendi umas. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui. Tá vendo? O primeiro e o segundo colocado eu ainda não venço, né? Esse cara aqui tá com uma Snake muito forte, muito, causa muito dano, eu não consigo vencer ele. O primeiro também que tá mais forte, eu não consigo vencer. Mas o Razer eu tô tendo 100% de aproveitamento, tá? De vez em quando os caras do clube deles combinam, uns caem e um desses dois da frente aí cai no rank e me vence só pra poder me tirar lá da frente pra esse carinha poder entrar. Mas eu vou estar mostrando pra vocês a luta aqui e por que é importante vocês terem poucos personagens extremamente upados, tá? Qual que foi a modificação que eu fiz? Deixa eu abaixar aqui pra eu poder explicar. Ah, Omega, mas sua Mai tá no meio? Que idiotice, aham. Foi depois que eu passei a Mai pro meio que eu comecei a ganhar. Por quê? A Kula é um personagem muito resistente. Todo mundo sabe disso. Ela dá muito resist, ela tem a defesa alta, etc. Né? Porém, ela morria, cara. Ficava na frente, ela morria. A Mai enchia a rage de um ou outro lá. E todo mundo sabe que o ult da Kula não causa tanto, porque no início ela... Os times estão cheios de bloco, cheios de resist, entendeu? É do terceiro round pra frente que o bicho pega. Então o que que eu pensei? Eu falei, pô, se eu deixar alguns personagens meus mais fortes, quem que vai sobreviver no final? Se eu passar a Kula pra trás, vai sobreviver Kula, Ômega e Terry. E a Kula dando ult com a galera já com life pequeno e depois do terceiro round, imagina o estrago que não vai fazer. E aí eu fiz isso. Eu perco o rage da Mai, tá? Eu perco o rage que ela ganha, porque quando ela ulta já tá todo mundo com ult cheio. Mas olha aí. Porque cada vez que vai morrendo gente, o Terry vai ficando mais forte. Nossa, olha o dano que esse Terry causou, mano. Mas olha lá, igual eu falei. Sempre você vai ver a Kula, o Terry e o Ômega sobrevivendo no final. E sem falar que ela ajuda a vencer também, porque ela reduz o crit power do oponente, né? Muito dano. Bom, daqui já deu pra vocês verem o que aconteceu. Eu venci. Eu vou colocar outra luta pra vocês verem, que foi antes de eu modificar, tá, as esotérics. E essa última luta aí eu modifiquei esotérica.
Meu power caiu 11 mil. Ó, velho, me arrependi. Tem um negócio que fala assim: time que tá ganhando não se mexe. Mas eu pensei assim: eu falei, pô, eu vou passar a esotérica da Mai, que tava mais upada, pra Kula. Porque aí a Kula fica mais OP, entendeu? Só que eu caí muito de power, não sei por quê. Bem, minha Mai tá PI 14. Minha Kula é PI 14 com sexto portão aberto. Quer dizer que a prioridade do cara é bem maior que a minha. Olha o dano da Kula no primeiro round, quase 1 milhão. Eu coloquei o Ryo de Strike para poder reduzir o ataque dos caras, entendeu? Já que no primeiro turno a galera ulta só com Kula. E aí no segundo turno eu vou começar ultando e vou reduzir o ataque dos inimigos. Por exemplo, você pega aquela linha dele ali que tem Kyo e TR. Quando ele vier no segundo turno dele ultando, ele vai causar muito menos dano. Porque o Ryo reduz 10% do ataque dos caras, além de aumentar o bloco da minha linha da frente. Pra quem tem prioridade alta, de repente até compensa colocar uma Yuri aí, mas no meu caso. Esse cara não demora, ele vai colocar a Mai dele na frente também, que ele vai ver que ele tá perdendo e vai querer me copiar. Na verdade, eu não vi ninguém até agora fazendo isso, não, colocando Mai na frente. Porque a galera quer colocar no final justamente pra poder aproveitar o rage que ela dá pro time inteiro. Olha lá, ó, matou a Mai. Meu TR já tá ficando OP, ó. Ó, a Kula, olha lá, já matou mais um, o TR ficou mais forte. E como eu coloquei a Mai que tá mais fraca na frente da Kula, olha lá, ó. O TR ganha buff quando o Ômega morre também. Ó, terceiro round. Agora vamos ver a Kula batendo. Causou pouco, mas só tem 4. Mas olha o estrago que faz. Aqui só tinha 4. Quanto mais gente, vocês veem aí como que eu ganho até com a certa facilidade aí dele, né? E a única modificação que eu tinha feito até então é passar a Mai pra frente, entendeu? E eu alternei, eu intercalei ali, porque você sempre tem que estar imune pro Ignis poder tirar o buff, entendeu? Eu coloquei tipo o Ômega e o Ignis atrás, aí o Ômega é imune. Aí depois Mai e Kula, a Kula é imune. E o Kyo e TR, o Kyo é imune. Imune a Burn, né, que eu falo. Porque senão você perde Rage em linha, aí tá vendo? Aqui eu tava com 1 milhão e 8. Aí eu passei o TR para vermelho mais um, fui para 1 milhão e 11, 1 milhão e 12. Aí depois que eu mudei, vamos ver aqui como é que ficou. Não sei porque que tá 1 milhão e 8 aqui, lá no negócio tá 1 milhão só. Aqui eu já tinha mudado as esotéricas. A minha Kula tá batendo mais aqui nessa luta. Você vê que essa luta aqui eu apanhei pra caramba, mano. Vocês vão ver o tanto que eu apanhei. A Kula causou 800 mil com os blocos. A galera vai seca na linha, você vê que a Kula já deu um resist, outro resist. Kyo não bloqueou, isso no round 2. Agora vai começar a morrer gente. Agora que eu vou começar a apanhar igual cachorro. Mas olha lá, ó, sempre tá sobrando TR, Kula e Ômega, sacou?
Lá bateram demais a conta. Olha só. Aí é porque a vantagem de ter a Kula colocada atrás lá. Ó. Se a Kula estivesse na frente, ela teria morrido. Olha o estrago que ela faz. Sacou? Ainda tem um TR Full Life ali ainda. E o Ômega meu ainda nem morreu. Depois que ele morrer, ele vai reviver. Beleza? Bom, galera, então isso aí é só uma dica aí. E também esse esquema que eu achei muito importante você ter. No meu caso aqui, eu vou deixar esses três personagens mais fortes. Vai ser a Kula, o TR e o Ômega. Porque são sempre eles que sobram no final da luta e eles fazem a diferença. Então fica essa dica pra vocês aí, beleza? Então eu vou lá. Falou por hoje. Falou. Fui.